Após nossa matéria vinculada no Jornal da Gente, viemos até aqui, entre a Chácara Nunes e a Chácara Ferreira Dias, para constatar o problema do vazamento de esgoto. E depois da nossa intervenção, podemos verificar que a empresa responsável já está fazendo os reparos necessários para solucionar esse problema. Porém, vale lembrar que aqui está sendo solucionado e lá no Nova Jaú.